galera do YouTube, tudo bem com vocês? Canal Lago do Iguaçu trazendo mais um vídeo pra vocês. Vou fazer mais um vídeo dessa serraria tocada a trator aqui. Vou fazer mais um vídeo dela. Dela saindo uma tora mais ou menos grossa. Vou filmar o carregamento dela aqui. Hoje, muito barro, perigoso trabalhar. Mas tinha que terminar o serviço aí, daí a gente veio pra concluir ele. Mas hoje é bem perigoso trabalhar. No lugar, bicha velho. Agora só grandear. Depois eu vou filmar serrando. Devagarinho assim, porque quando chove molha aquele pneuzinho ali, aquele volantinho ali, ó. Ele patina e não toca a máquina. A tora que dá mais ou menos no pé, deu 85, deu 65, 70 aqui na ponta. Agora bonito. Seria tocada a trator. Vamos virar ela agora. Vou dar um pausa aqui, depois eu volto a filmar de novo. Só para mostrar para vocês uma das coisas que fez com que a gente desenvolvesse uma máquina com virador hidráulico, é para que isso não aconteça, né? Tipo, pega uma tora de um tamanho mais ou menos assim, ela no braço já não é possível mais conseguir virar ela, né? Então tem que estar tendo o auxílio de um trator ou alguma coisa nesse sentido assim, né? Então por isso foi
de a gente desenvolver a máquina com o virador do toro hidráulico. Como deu pra ver ali, pessoal, o trator trabalha em 1.650 RPM. É uma rotação bem boa para ele trabalhar. Dá uma rotação bem boa na serra também. Não passa de 500 RPM nela. É uma serra boa, não tem um rendimento absurdo. Mas é uma serra bem boazinha também. Enquanto não vender ela, vamos continuar trabalhando com ela. Mas ela está à venda, a gente colocou ela à venda, pelo motivo do deslocamento, que com o trator fica mais difícil se deslocar com ela, né? Só por esse motivo.
falar pouco nesse vídeo aí, pessoal, porque eu tô com dor de garganta ainda, não me recuperei bem ainda. Então eu vou falar meio pouco. Só pra criar. Falar pra vocês, mesmo ela cerrando um pouco menos do que a outra máquina que a gente tem no canal aí, mas ela agora hoje tá fechando em média aí de 6,5 a 7 cursos por dia. Trator gasta, acho que a cada 2 dias eles trazem 30 litros de litro pro trator. Então, nesse rendimento aí, cobrando a 250, 270 reais o metro cúbico, assim mesmo ela dá um retorno bem legal aí. Cerrando aí seus 7 cúbicos por dia. Com um gasto de a cada 2 dias 30 litros de diesel. Hoje, no valor que está o diesel, está pau a pau com a gasolina, não está dando diferença nenhuma, né? Só a única diferença é que a nossa máquina gasta entre 25, 28, 30 litros por dia de gasolina. E essa aqui, 30 litros dá para 2 dias no trator, né? Então gasta em torno de 15 litros por dia. Então essa aqui gasta um pouco menos, treina um pouco menos também. Porque ela rende mais, né? Que ela lá dá 8,5, 9, 10, seraram 11 cúbicos. O último dia que foi trabalhado antes da chuva, se não me engano, deu 11 cúbicos. Estou suspeitando que tem um prego na madeira, daí estão meio com medo de cortar ali. Eu vou dar uma pausa e depois eu volto a filmar o restante dela. Semana que vem, pessoal, eu vou ter umas correrias para mim fazer. Mas eu vou ir filmar outra máquina lá, vou fazer um vídeo mais detalhado dela lá, que eu tinha prometido pra vocês que eu ia fazer. Essa aqui não vou explicar muito sobre a máquina, porque não foi nós que fizemos dela e comprou ela usada. Comprou com o intuito de trabalhar com a venda de dormentes de trem e acabou não dando certo. E daí tocamos de colocar ela a trabalhar no dia a dia aí. A máquina em si vai bem. O problema dela é o deslocamento. Você atende os clientes que não é uma sequência de linha, né? Tipo, trabalha hoje aqui, essa semana aqui, na outra semana talvez atenda um outro cliente de outra cidade ou lá do início da cidade. Depois vai pro próximo, talvez tenha que voltar aqui perto de onde ela está hoje aqui. E assim por diante vai. E eu acho que pegou um prego. Eu vi sair uma faísca da fita lá. Com certeza pegou um prego. Prego, pessoal, é prego é de chorar. Não tem o quê. Porque dá mais raiva se pegar um prego na madeira. Já prego! Oh, prego! Pedra! Não era prego, era uma pedrinha, sorte! Então, como eu tava falando, então dessa eu não vou falar muito dela, porque é uma máquina simples, não tem muito. Mas a semana que vem eu vou fazer um vídeo bem completo daquela nossa máquina lá, falando mais do sistema hidráulico dela, mostrando o sistema de aperto. Talvez eu vá com o drone junto, aí a gente faz uma filmagem de cima dela, pra ver ela cerrando de cima. Fazer uma filmagem bem legal dela semana que vem. Vamos ver se a fita vai continuar depois de pegar a pedra ou vai começar a entortar. Não vai mais. Vai trocar de fita, eu volto a filmar ele. Trocada a fita então, galera. Vamos ver como é que vai essa aí. Coisas que acontecem, né? Pegar pedra.
Vou encerrar por aqui esse vídeo. Só aproveitei para fazer esse vídeo para aproveitar, passar em branco a vida até aqui. Mas pessoal, se tiver alguma dúvida específica dessa máquina aqui, que trabalha, tem esse tipo de máquina, deixe nos comentários lá que assim que possível eu vou respondendo ou faço um novo vídeo falando sobre ela, né, e tal. E se tiver alguma dúvida lá, pode deixar nos comentários lá que eu vou respondendo assim que possível. Agradeço a todos que assistiram esse vídeo e prometo que a semana que vem eu vou fazer um conteúdo bem legal da outra máquina lá. Beleza? Um abraço, galera, até mais.